Vamos falar agora de uma coisa boa que nós devemos fazer para que nós sejamos edificados e as pessoas também possam ser edificadas. Romanos 15, 2 diz assim para nós: portanto, cada um de nós agrade ao seu próximo no que é bom para edificação. Se nós agradarmos, ele vai ser edificado, nós vamos ser edificados. E se nós não agradarmos, o que vai acontecer? Nós não vamos ser edificados. Esse edifício que é a minha vida, a sua vida, não pode ter um tijolo de tristeza, um tijolo de pecado. Erramos, vamos pedir perdão a Deus. Agora vamos fazer o que disse aqui, agradar o nosso próximo. Como é que nós vamos agradar? Falando a palavra de Deus, vivendo a palavra de Deus, deixando essa pessoa entender o que pertence a ela. E ela será muito abençoada no que é bom para edificação. Ela será edificada, eu serei, você será e todos seremos. Veja se a pessoa foi abençoada, eu já volto para orar com você, em nome de Jesus de Nazaré. Eu tinha um caroço, filho, eu nunca tinha falado nem pra minha mãe. Agora, graças a Deus, ele sumiu. Você está chorando porque ele foi embora? É, graças a Deus. Mas de tristeza ou de felicidade? De felicidade. Ah, bem, palmas a Jesus. Vamos orar agora. Pai, em nome de Jesus eu venho a Ti. Deus, precisamos entender a Bíblia segundo a revelação do Senhor. E Deus, nisso não tem ninguém mais inteligente do que o outro. Tem servos que se submetem. Pai, ajuda-nos nessa edificação, agradando ao próximo, para que ele seja edificado, e nós seremos também. Em nome de Jesus, eu repreendo todo o mal da sua vida, e determino que você seja abençoado, em nome de Jesus. Amém. Gostou do Semeando a Fé? Então acesse o YouTube do missionário e assista a todos os programas. Está tudo lá, disponível para você. E se quiser assistir em primeira mão a qualquer mensagem do missionário, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar o sininho. Assim, você será avisado sempre que ele publicar algo novo.